Oi, pessoal, boa noite, tudo bem? Pessoal, olha, eu estou aqui hoje para responder algumas perguntinhas que vocês fizeram para mim, que eu deixei lá no Instagram e no YouTube. E eu estou aqui para responder elas agora. Gente, mas são tantas perguntas que até a labirintite atacou, viu? Tô tonto, zonzo. Mas eu vou responder algumas delas, tá? A gente selecionou algumas aqui, vou responder agora. E as outras depois a gente faz outro vídeo e responde também, para não ficar, pra responder a todos, tá? Para não ser injusto com ninguém. E manda aí, Fran, a primeira pergunta. Primeira pergunta do YouTube, Galaxy Prim. Ela cumprimenta a gente, ela agradece, ela fala que gosta muito do nosso canal, tanto do meu quanto do seu. E ela quer saber como eu chamei a sua atenção, como você encontrou a Fran, como ela te chamou a tua atenção e como é ser casado com uma pessoa famosa. Eu conheci a Fran, eu mudei para Guaraí, tinha uns mais ou menos 30 dias. A gente tinha uma loja em Colmeia e daí a minha irmã comprou uma loja aqui em Guaraí. Daí eu vim para gerenciar essa loja aqui de Guaraí. Daí um dia eu vi a Frank Sanches passando, dirigindo. Eu falei, rapaz, mas que loira bonita danada. Onde é essa mulher, será? Aí tinha um rapaz que trabalhava comigo lá, eu falei para ele, rapaz, vou namorar essa mulher ainda. Ele falou, isso aí não é teu bico não, meu irmão. Falando igual o pai dela. Mas foi o seguinte, gente. Eu conheci a Fran desse jeito. A primeira vez que eu vi ela foi ela dirigindo. Ela dirige muito bem, gente. Ela não dirige porque tem preguiça. Ela sabe ter, porque tem eu para dirigir para ela. Senão... É verdade. Aí eu tava na loja um dia e a Fran passou. E aí fiquei com aquilo na minha cabeça. Falei, rapaz, mas que mulher bonita, danada. Eu vou ter que conhecer essa mulher. Aí o irmão dela foi comprar na loja lá um dia. E aí ele chegou e pediu lá uns produtos lá, eu dei pra ele, fiz uma notinha pra ele com 30 dias. Mas até então eu não sabia que ele era irmão da Fran, não. Aí quando ele saiu, o Ronaldo, que trabalhava comigo lá na loja, falou, rapaz, esse é irmão daquela loirona que tu acha bonita lá. Ele é irmão dela. Eu falei, tu tá brincando. Falou, notinha do cunhado do irmão da Fran, venceu lá, deu 30 dias e nada, e ele não foi pagar. Aí eu fui lá cobrar ele. Aí quando eu cheguei lá pra cobrar, eu vi a Fran lá na cozinha lá. Tava tendo uma saia branca, me lembro como hoje. Uma sainha branca e uma blusa preta. E aí eu olhei assim pra ela, mas ela não falou comigo não, gente. Eu fui cobrar o irmão dela, ele pagou e eu voltei pra loja. Aí quando eu cheguei na loja, foi uns 10, 15 minutinhos, o telefone tocou. Era a Fran. A Fran perguntando, falando, ah, eu queria comprar um cachorrinho. Aí eu falei, não, vem aqui na loja pra gente... Mas já foi uma estratégia minha, gente, já com segundas intenções. Aí eu fui, ela foi lá na loja, aí ela falou que queria um cachorro tal, me cumprimentou. E aí eu falei pra ela, olha, a gente não tem um cachorro aqui, mas eu vou procurar esse cachorro pra você, pode ficar tranquilo. Aí ela foi embora, e aí eu falei, onde é que eu vou arrumar esse cachorro agora? Aí procurei em todo lugar, queria um pincher assim. Aí eu fui, procurei, até que encontrei esse cachorro. Era um pincher. Aí eu peguei lá todo satisfeito, falei, agora eu vou ver ela. Peguei o cachorro e levei lá pra ela. Nossa, quando eu cheguei lá, a gente pensa que felicidade, tá? Quase que ela me beijou. Mas a gente não tinha muita intimidade ainda, tá? E agradeceu ali, tudo bem. E aí eu deixei o cachorrinho dela lá, fui pra casa, voltei pra loja pra trabalhar. E aí ela ficou lá, toda empolgada com esse cachorro. Aí uns 3 dias depois... Eu recebi a notícia que uma vizinha tinha pisado, gente, na cabeça do cachorro. Não viu, como ele era muito pequenininho, ela não viu, chegou e pisou em cima da cabeça dele. Ele não morreu na hora. Aí eu chamei o veterinário, nós pelejamos, gente, deu soro naquele cachorro. Pelejamos de tudo quanto foi jeito, mas não conseguimos salvar ele. Ele morreu. Aí essa Fran chorava tanto, gente. Eu falava, Fran, não chora não, que eu vou te arrumar outro cachorro. Não se preocupe. E ela só chora. Gente, ela ficou uns 3 dias chorando. E aí eu falei, eu vou arrumar outro cachorro, essa mulher. Aí eu fui e arrumei outro cachorrinho, um cocker. Aqueles da orelha grande, sabe? Preto, bem bonito, era o Ben. E aí eu cheguei lá com um cachorrinho, um filhotinho, né? Aí ela... Mas ela não ficou tão alegre quando da primeira vez, não, gente. Ficou assim mesmo. Mas pegou o presente, recebeu. Foi assim, gente, que começou a nossa história. E todo dia eu ia lá, perguntava como é que tava o cachorrinho. Mas a desculpa era só o cachorro, né? Eu queria ir lá pra ver a Fran. Daí... Um certo dia, eu fui lá na casa dela, e aí cheguei lá, tinha um peixe de molho lá, sabe? Era da hora do almoço, cheguei lá na hora do almoço. Aí eles me convidaram
comer esse peixe. A Fran me chamou. Daí eu peguei, mas gente, eu tava numa ressaca nesse dia, mas era uma ressaca tão brava que vocês nem imaginam. Eu bebia tanta cachaça, gente, que vocês nem imaginam. Hoje vocês estão vendo aqui um santo. Aí a Fran falou pra mim que... Aí eu almocei tudo. E aí comecei a conversar com a Fran. A gente começou a conversar. E daí ela falou pra mim que... Falei de namoro, né? Ela falou pra mim que aceitava, mas não queria namorar com cachaceiro, não. Eu falei, então tá. Eu não vou beber mais cachaça. Vou largar de vez. E aí eu voltei pra casa de novo. Comecei a conversar. Aí liguei pra Fran. E a gente começou já a conversar, falar em namoro. Aí eu larguei. A Fran falou que só namorava comigo se eu largasse a cachaça, né? Eu falei, rapaz, o que que eu não faço por uma mulher dessa? Eu faço qualquer coisa. E aí larguei de beber cachaça. E aí um dia, a mãe dela conversando comigo, me convidou para ir para a igreja, eu fui para a igreja. Gente, e aí a gente começou a namorar e foi muito rápido, viu? Acho que foi uns 3 meses, a gente já se casou. Foi tão rápido assim que... Mas voltando lá no assunto da igreja, graças a Deus, gente, olha, hoje eu tenho uma vida muito boa. Deus me libertou mesmo daquela de cachaça, de tudo quanto era de ruim, gente. Eu só precisava conhecer a Fran melhor, para ser outra pessoa. Mas foi desse jeito que aconteceu a nossa história, gente. Foi muito bonito, foi rápido, foi o casamento, tudo foi rápido, mas tudo foi feito no direcionamento de Deus, sabe? Tudo aconteceu de forma natural, mas no agir de Deus. Porque eu já orava, amor. A pedindo... A Franksanha falou que orou muito tempo por mim. Mas eu não conhecia ele, mas gente. Eu orava pedindo a Deus uma pessoa, né? E eu acho que era eu, porque foi tão rápido assim, eu vim pra cá e... E aí eu comecei a associar as coisas e falei, rapaz, tá certo, esse tem pra mim mesmo. E aí a gente casou e até hoje estamos aí, graças a Deus. E como é ser casado com uma famosa? Olha, gente, pra mim não tem diferença nenhuma. A Fran, pra mim, é aquela mesma pessoa que eu conheci no início, né, do namoro. É aquela pessoa humilde e simples. Vocês acham que a Fran é famosa, mas não é, gente. A Fran é de carne e osso, igual nós. Pra mim é uma benção. Ela nunca mudou o jeito dela, não, comigo não. O Douglas Santos, ele diz assim, Edmilson, você é um cara nota 10. Gostaria de saber qual o seu posicionamento sobre adoção. Olha, eu sou super a favor da adoção, gente. Mas eu e a Fran, a gente está se preparando financeiramente para ano que vem a gente fazer uma fertilização. Daí, se não der certo, a gente vai adotar, com certeza. Mas a gente está se programando para... Agora são as perguntas do Instagram, Ivan Dallagnol. Quais são os planos futuros para a sua propriedade? Olha, futuramente eu quero fazer o sistema de piquete, sistema rotativo. A gente quer piquetear a chácara todinha e a gente quer criar uns bezerros aqui. Comprar os bezerros desmamados e com uns 90, no máximo 120 dias a gente está tirando eles. Então é um projeto muito bom e a gente está pretendendo fazer desse jeito aqui, dentro da tecnologia, fazer tudo organizado. Keila Cari, ela pergunta, Edmilson, aí no sítio tem cupim? Sim, aqui tem muito cupim, sim. Eu não sei se você está se referindo ao inseto ou aquele cupim que fica grande dentro do pasto, não sei. Mas de todos os dois tem jeito de combater. Nessas lojas de produtos agropecuários você encontra os produtos. Para aquele cupim aqui de barra, que ele fica no meio do pasto, existe um produto chamado Regente. Você compra em lojas de produtos agropecuários. Então você usa ele elimina todos os cupins. E esses cupins em doméstico, em casa, que fica por aí, a gente bate um barragem neles e pronto. A Natasha Cristina, ela é de Araguaína, nossa conterrânea. Ela pergunta, qual o melhor momento para plantar frutíferas? Natasha? Aham. Olha, Natasha, no meu ponto de vista, e funciona comigo, eu não sei se alguém vai me criticar, mas eu geralmente aqui tem um período de sol, né, que é o verão, e de chuva, que é o inverno. Então, eu prefiro plantar em meio de agosto, porque em setembro começa a chover, aí ela deslancha, viu, gente? Mas para você que mora num clima frio, mas você é daqui de Tocantins, né, nem precisa. Então é só isso, eu planto em agosto... E em setembro, outubro, começa a chover, aí ela vai embora, gente. Mas você aguar bem a planta, viu? Não deixa ela frutífera.
A Helena Neres, ela pergunta, Edmilson, você prega a palavra do Senhor na sua igreja? Não, gente, eu não sou pregador. Não é que eu não goste, eu demando, mas o meu, eu gosto do louvor, da parte do louvor. Vocês não criam fazão? O John Depp está perguntando. Não, a gente não cria fazão porque aqui na nossa região não é vendável, é uma ave que não tem retorno nenhum para nós aqui. A Deise Son está perguntando, você é sempre essa calmaria ou às vezes você fica bravo? Essa eu vou responder, amor. Pode responder. Nem sempre, gente. A gente é de carne e osso também, né? Às vezes a gente se irrita com alguma coisa porque não tem jeito. Mas a maior parte do meu tempo eu sou calmo mesmo. Mas quando eu saio do sério, o Frank Fran me conhece. Deus me livre, gente. Ele dá uns esturros aqui pior do que onça. A Lene M, ela pergunta, seu filho te visita? Beijos no casal. Sim, meu filho me visita, sim. De vez em quando ele vem aqui. Inclusive tem até vídeos no canal da Fran lá, dele aqui na nossa casa e tudo. Dá uma olhadinha lá que você vai achar. Vai gostar dos vídeos. A Isabelle Covalan, ela pergunta, a quarentena prejudicou a venda dos ovos? Sim, com certeza prejudicou, gente, porque... Mas a gente montou umas estratégias aqui, a gente mandou ovo para fora, vendemos fora aqui da cidade. Mas graças a Deus foi tudo bem. O Ale Jequi, ele pergunta, 3.4 hectare é uma boa área para um sítio? Sim, é uma boa área. É quase 32 mil metros quadrados. Você com 32 metros quadrados, se você fizer um sistema rotativo e para criar bezerro, ou fizer uma granja para criar galinha para vender, dá retorno, a área boa. É a metade do nosso sítio aqui, gente. É uma área, se você trabalhar numa área dessa com sistema rotativo de piquetes para você criar bezerro, ou se você fizer horta, é uma coisa muito boa também. Criação de galinha. Criação de galinha, de porco. Olha, gente, ó, é uma área boa. Dá para fazer muita coisa. Dá para fazer muita coisa. A Juliana está perguntando, como vocês não adubam os pastos? Vocês não alugam o trator? Não, aqui a gente não costuma fazer esse tipo de correção de solo, não, gente. Só se for mesmo numa emergência, né? Mexer com lavoura. Mas o pasto aqui nessas terras nossas aqui é muito bom, não precisa de adubação, nada, não. Outra pergunta, vocês não têm vaca leiteira aí no sítio? Sim, nós temos duas vaquinhas leiteiras aqui. Tem a Gersinha, que a gente comprou agora há pouco tempo, tem até um vídeo dela lá no meu canal. E tem a Pretinha também, que também tem vídeo dela lá no meu canal. Então é uma Girolanda e uma Jersey. Elas não tem nenhuma parida agora, viu? Tá todas duas já estão, daqui uns 3 meses para. E aí a gente vai tirar o leite, vocês vão ver. E da Pretinha tem vídeo lá no canal da Fran, a gente já fez até queijo do leite da Pretinha. Meu bem, e tem mais uma perguntinha aqui que acabou de chegar. Vocês não têm vontade de criar carneiro, cabra? Não, não é que a gente... Não que eu não goste, né? Eu gosto de criar de tudo. Mas eu fiquei... Uma época eu criei, a gente criou, eu e a Fran, lá ainda na fazenda do pai dela. Só que os cachorros dos vizinhos matavam as bichinhas tudo. Aí eu, todo dia que ia lá, tinha matado 2, 3, eu fui desanimando. Falei, não vou mais mexer com isso, não. A gente criava os carneiros lá, mas não... E aqui na nossa região também, gente, não é uma carne valorizada, não. Carne de carneiro. O povo aqui é carne de gado mesmo. Ana, ela pergunta, você apoia novos casais a se mudarem para o sítio, casais recém-casados? Sim, gente, eu apoio. Eu acho que não tem problema nenhum, né? E aí a gente tem que começar a trabalhar mesmo de novo, gente, para conseguir as coisas, para quando tiver na nossa velhice a gente aproveitar. Então a gente tem que aproveitar o máximo enquanto é novo. Por isso eu apoio sim, sem problemas. Como vocês controlam, a Gleice está perguntando, como vocês controlam os carrapatos dos cães, já que aí tem outros animais e o espaço é muito grande? Gleice, a gente combate com uns comprimidinhos chamado NexGard. Você compra ele nas lojas de produtos agropecuários e você dá para os cachorros. Lá fala a quantidade certinha que você tem que dar. Tudo. Ele é um remédio um pouco caro, mas é muito bom e ele é muito eficaz. Dura até de 3 a 4 meses. Esse é o remédio que a gente usa aqui nos nossos cães. Pessoal, eu queria agradecer a cada um de vocês aí pelas perguntas.
Eu não respondi a todos, mas eu prometo que vou fazer mais vídeos respondendo a todos. Viu? Muito obrigado, quero agradecer o carinho de vocês. Viu? E a Fran tá aqui também, pá. Gente, eu quero agradecer, que foram muitas perguntas, vocês falando que amava a gente. E eu fiquei pasma, tô lendo aqui, ainda tô lendo, porque foram muitas, muitas, muitas. E a gente só selecionou assim algumas, mas o Edmilson vai responder agora. Pega o celular, amor, que ele vai responder aqui pra quem ele não responder aqui ao vivo. Beijo no coração de vocês. Muito obrigada pelo carinho com meu esposo, comigo. Finaliza o vídeo aí, meu amigo. Não, pode finalizar. Pede pro pessoal curtir. Pessoal, se você gostou aí, dê o joinha, curte e compartilha, viu? E se você tem um abraço. Se você ainda tem dúvida, deixa aqui nos comentários. Um beijo pra vocês. Tchau.